Agora a brincadeira foi isso. Eu já tava Depois vamos lá na piscina dar uma olhada. Vou pegar a lanterna e vamos. Ah não, vai ter o polícia ladrão. E o passeio noturno. Já foi passeio noturno. Aí foi aquele do dinossauro. Galera, alguém lembra qual é o nome dessa folha que a gente usou? Isso aí é uma folha araucária. O tio Fael falou. Vocês lembram por que essa folha pegou fogo tão rápido? Dentro da folha tem um óleo que é inflamável. Faz o fogo pegar mais rápido. Por isso a gente acendeu a fogueira tão rápido e por isso também ela acabou tão rápido. Porque ela consome muito rápido também. E aí, galera, quem quiser agora vai ter um polícia ladrão com o tio Tafarel. Ele tá indo pra lá. Eu só vou fechar aqui, tô encontrando vocês lá também. Quem quiser com o polícia ladrão, levanta a mão aí, Fael. É só seguir o tio Tafarel. E amanhã as nossas atividades começam às 9h30 para as crianças e 10 horas para os adultos. Para as crianças, às 9h30 vai ter Alimentando a Bicharada, depois vai ter o Jet Grama. Então todo mundo se prepara com roupa que possa molhar. O Jet Grama, para quem não sabe, é um plástico bem grande no morro, com água e sabão para a galera escorregar. Vixe Maria, é desse jeito. Davi. Pronto. E para os adultos, às 10 horas vai ter caminhada com o recreador Coelho. Tu tá pondo negócio aqui? Vamos, Davi. Amanhã às 10 horas caminhada até o Mirante. Até o final de semana.